aí, pessoal, aqui é o Ben Extreme trazendo o nosso 21º vídeo dessa nossa épica série maravilhosa Stranded Deep. Eu tinha pedido pra vocês votarem entre 11h30 da manhã e 7h30 da noite, galera, e escolherem um horário, mas eu decidi trazer, continuar trazendo 11h30 e 7h30 da noite, galera, porque é que vocês merecem, cara, sério, vocês merecem, e eu vou continuar trazendo Stranded Deep 7h30 da manhã, 11h30 da manhã e 7h30 da noite. Vocês ficaram felizes com isso, galera? Deixem desde já aquele seu super like. Isso é muito motivador e muito bom. E eu agradeço se vocês puderem deixar aquele super like aqui, galera. É obrigado. Logo no início, né, deixa. Eu sou extremo bolado. Tô deixando meu like no vídeo das 7h30 da noite. Ah, oh, galera, finalmente outro machado de ferro. Bom... vamos pegar aqui essa boia, porque a gente vai conseguir fazer aquilo que eu queria no nosso barco, galera. Porque agora a gente consegue colocar as boias dos dois lados. É, falta uma... o que é aquele peixinho? Piranha? Falta a gente conhecer... não, piranha não tem no mar, só no rio. Falta a gente conhecer apenas três ilhas, galera. Essa aqui e mais duas. Ou seja... as ilhas oficiais estão acabando. Está chegando a hora da gente colocar as ilhas da comunidade, galera. Nossa, eu fui puxado, galera. Eu fui puxado aqui pro fundo do mar. E tá, também, tá na hora também da gente... deixa eu abrir aqui. Eu queria muito encontrar o Wilson, galera. Ó, eu vou levar o... não, eu tenho isso tudo lá. Tô com a mão cheia. Tô, infelizmente... eu tô com o inventário cheio, galera. Infelizmente. Bom, vamos jogar fora o nosso tanque de ar. Porque o nosso tanque de ar... né. Bom, e ali a gente tem algumas coisas que eu tenho aqui e não vou precisar. Então eu vou jogar fora também os sticks. Pronto. Pra a gente poder vasculhar um pouquinho melhor esse barco, galera. Caraca, faltam apenas três ilhas. Pensar que a gente já explorou todas as ilhas aqui, bolado pra caramba. O que me deixou mais feliz agora foi por a gente poder recuperar o nosso machado. Bom, eu vou dar uma olhada bem direitinho. Galera, se vocês verem que eu tô deixando passar alguma caixa, coloca aí, vendo? Nesse tempo aqui, ó. Ó, nesse tempo aqui, ó, que eu tô falando contigo, cabeçudo. Tu deixou passar um loot. Loot é L-O-O-T, tá, galera? Eu que escreve loot, que eu tô ligado. Mas isso é o de menos, também não tem problema, não. Bom, eu consigo subir aqui pelo nariz do barco? Consegui, cara. Esse nosso náufrago, ele é muito parkoureiro. O nome... eu tô tentado levar esses pneus, galera. Ah, não consigo. O pneu não dá pra me colocar no bolso. Ah, galera, me disse que nunca viu ela tão empolgada. Eu vou fazer aqui uma coisa na nossa jangada. Se liga, galera, se liga. Caraca, até rimei jangada com empolgada. Eu sou o rei da rima mesmo. Sou o a rimação em pessoa. Isso, vai pra esse lado aí mesmo, que é aí mesmo que eu te quero. Vai pra lá. Vai pra ali. Ih, chegou. Chegou ele, galera. Chegou ele. Ele quem, tio Venom? O Tuba. O Tuba, galera. Sim, ele mesmo, o Tuba. O tubarão. Chegou. Chegou pra quê? Pra morder a gente. Cara, ainda falta a gente matar um tubarão. Ainda falta, nós vamos fazer isso, galera. Sai daqui, pneu. Você tá em cima do meu colo. Chato. Vem pra aqui, ó. Bom, eu vou aumentar nossa jangada, porque agora ela não vai ficar desproporcional. Ó. Eu não vou descer dela, né? Eu não vou descer dela, porque você já sabe. Tá aqui o nosso parceiro, nosso querido amigo Tutubarão. Olha ele aqui. Olha ele aqui, querendo levar uma flechada no joelho. Dessa vez ele se arriscou, galera. Dessa vez, primeira vez que eu vejo o tubarão se arriscando tanto. Sério mesmo, eu não tinha visto ele se arriscar tanto assim, nenhuma vez. Chegar assim tão perto. Bom, vamos fazer aqui essa base de madeira, de pneu. Falta uma linha. Falta uma linha. É, eu vou aumentar nosso barco aqui, galera. Eu vou aumentar nosso barco. Bom, eu vou pra ali, a pé. Porque aqui pro raso ele não vai vir.
De certeza. De certeza. Aqui pro raso ele não vem. Eu espero que aqui pro raso ele não vem, galera. Eu tinha visto um... Beleza. Eu tinha visto um plástico azul. Eu já vou deixar os itens aqui perto desse plástico azul. Dropei coisa errada. Ah, vou dropar esse machado aqui também. Pronto, vai ficar ali. Você vem comigo, você vai ser meu fiel escudeiro. Tô apertando o botão errado, galera. Perdão. Bom, a gente precisa fazer então 4 cordas no total. Pera aí, deixa eu ver quantas que eu tenho. Crafton, preciso 2, eu tenho 1. Ok. A gente precisa fazer 3 cordas, galera. 3 cordas no total, que eu já vou aumentar o nosso barco. Já vou colocar aquelas duas posições na frente. Porque o pneu não dá pra gente levar. Não, o pneu não dá pra gente levar. Mas a gente pode craftar aqui mesmo o que a gente quer, galera. Deixa eu ver aqui. Tem ali frutinha pra gente. Eu já vou comer uma fruta. Eu não peguei. Eu não peguei a fruta. Eu não peguei a fruta. Tá legal. Tá legal. Não faz mal. Cadê você? Nossa. Ah, galera. Eu tive lendo o tópico do Stranded Deep. O tópico oficial na Steam. E lá tinha dito realmente que eles acrescentaram porcos, cobras e coisas, vários tipos de animais, vários tipos de arma, que não tinha o spear, a lança, né? E nem tinha o arco e flecha. E eles disseram lá no tópico oficial que realmente não dá para cozinhar o porco por enquanto. Eles estão trabalhando nisso, então eu espero que eles arranjem isso enquanto a gente tá fazendo a série, galera. Não espere nossa série acabar pra colocar pra assar o porco, não, que eu vou ficar muito triste. Yuka. Yuka é muito bom. Yuka é bom demais. Pronto. Já deu. Já deu. Vamos aumentar nosso barco. Ele vai ficar praticamente um iate, galera. Vai ficar, caraca, nosso barco tá blindão. Tá blindão. Tu vai pra cá, que eu quero espaço pra poder fazer minhas coisas. Deixa eu ver se eu tenho. Tenho isso aqui. Tá, eu tenho. Eu tenho 2. Eu acho que são. São 2 mesmo necessários. Não mais que isso. Perdão, eu ainda tô um pouquinho gripado, galera. Por isso que não teve vídeo domingo e segunda-feira. Por conta da minha constipação. Me perdoem. Olha o leitão lá falando. É sim, meu pai tava constipado. Seus malditos cabeçudos. Bom, vamos fazer aqui nossa base. Que a gente tava lutando pra isso, galera. Exatamente. Uma vai ficar aqui. Estão sentindo que o nosso barco tá empenado, né? Sentiram que ele deu uma ligeira empenada, galera. Mas a gente consegue fazer uma de boia também. A gente também consegue fazer uma de boia. E bota aqui, ó. E pronto. Deu aquela o quê? Deu aquela nivelada. E eu consigo fazer... Não quero fazer... Eu quero fazer disso, exatamente. Eu quero fazer aqui, ó. Pronto. E eu quero fazer... Ih, galera. Precisamos de 2 metal desse aqui. Precisamos de 2 metal. Eu não sei se por um lado ter e o outro não ter, se vai ficar muito ruim. Será? Será? Bom, a verdade é que eu tenho que dar uma investigada naquele barco ali ainda, galera. Vamos lhe dar uma investigada naquele barco? Agora o tubarão chegou. Na real, eu não me lembro se eu já dei uma geral naquele barco ali ou não. Eu agora que vou ver. Vamos ver. Eu acho que foi aquele primeiro barco que eu fui. Se a caixinha de cima dele estiver aberta... É, realmente, a caixinha de cima dele está aberta. O nosso barco, ele não está muito funcional, galera. Não está muito funcional. A gente precisa urgentemente encontrar mais um scrap metal pra gente colocar aqui no nosso barco. Porque ele tá. Vocês estão vendo como ele tá andando. A gente precisa colocar outra aqui pra ele ficar aqui. As bases serem diferentes, galera. Madeira, boia, latão e pneu. É indiferente. Porque estão vendo? Ó, ele tá todo nivelado. Isso não interfere em nada. O que interfere. É ele não ficar proporcional, ó. Esse lado aqui tá mais pesado porque não tem. Porque tem a parte de cima e aqui não tem a parte de cima. E o que nós vamos ter que dar uma procurada pra ver se a gente encontra agora. Dei uma fungada que, nossa senhora, até a Penélope eu assustei. Bom, eu torço muito pra que nessa ilha aqui tenha coisas boas, galera. Eu deixei aquele paninho ali pra trás, que é pra marcar
um lugar, né, pra gente ir. Qualquer coisa, tem aquela outra ilha lá pra gente visitar. Olha, tem bastante porquinho. Tem bastante loot até. Eu acho que não vai ter o que a gente quer, que é o scrap metal. Na nossa ilha tem. E a gente tá perto dela. Nossa ilha fica naquela direção ali, galera. A gente, qualquer coisa, dá um pulo na nossa ilha. E depois a gente volta pra cá também. Opa! Balde é sempre muito, muito agradável achar balde, galera. Balde é uma das coisas principais que a gente. Olha, caraca! Essa ilha é a ilha dos baldes. Dois baldes na ilha. Meu Deus! Tá, aquela foi a ilha de onde nós viemos. E beleza, demos um 360 aqui, irado. E não apareceu absolutamente nada. Deixa eu ver como é que a gente tá de fome, de sede. Tá, a gente tá com um pouquinho de sede. Já vamos quebrar um coco. Já vamos dar uma comidinha. Que assim a gente já vai para outra ilha e já vamos tentar encontrar esse metal, o scrap metal, ali, né? Bom, foi onde que eu joguei? Foi aqui. Eu tô com quanto de sede? Dois apenas e um de sono. Relaxa, relaxa, galera. Vai dar tudo certo, confia em mim. Confia em mim. Eu não sei se essa música é portuguesa ou se é brasileira agora. Eu sempre falo de Portugal porque eu morei lá 11 anos, galera. A galera sempre pergunta: nossa, por que tu fala sempre de Portugal tanto? É, galera, quem não sabe, eu morei lá 11 anos. Bom, eu tô aqui com um coco a mais. Que hoje que eu vou dropar, porque eu não quero ficar coisa a mais aqui. Bom, eu preciso de uma corda e três sticks. Será que aquela ilha lá tem coisa suficiente pra gente, galera? Nós viemos daquela ilha ali, nós vamos pra aquela ilha lá. Bom, ela tá com cara de quem tem as coisas. Mas não custa nada a gente levar três sticks aqui, né? Tá caído no chão mesmo e uma corda. Isso não custa nada. Ó, um stick. Fácil de pegar. E fazer uma cordinha. E o tubarão tá cismado em rodear a gente, galera. Tá cismado, tá andando. Tá andando igual um crocodilo ali atrás da gente. Mas danada, danada. Beleza, agora só um stick e fechou. Por quê? Porque eu quero fazer um shelter lá na ilha, porque vai tá começando a ficar de noite, galera. A gente precisa de um stick. A gente precisa de um stick, galera. Aqui, beleza, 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 beleza na represa. Fechou. Deixa eu confirmar. Um, três. Fechou, fechou. Vambora, galera. Vambora. Antes que escureça tudo e a gente não consiga ir para outra ilha. Eu nem sei onde tá meu barco. Eu nem sei onde tá meu barco mais. Bom, nosso barco tá aqui. Nós temos que ir naquela ilha ali dali. Ok. Não, nós viemos de lá. Nós temos que ir naquela ilha dali. Beleza, beleza, beleza. Já me orientei, já sei onde eu tô. Deixa eu ver aqui. Sempre controlando a fome e a sede, galera. Eu posso tomar mais um coco, que eu vi que eu tô com sede ali, ó. Já vou com tudo full lá para outra ilha. Muito melhor. Muito melhor. Ó, tudo full. E até o nosso coração recuperou, pra quem não viu. É, aqui, ó. Ali. Do quê? Daquela queda que nós tivemos do barco, exato. E do nosso mergulho também, que nós demos, galera. Nós demos aquele mergulhão e aquilo nos prejudicou bastante. Aquele mergulho que eu pensei que eu tava com um balão de oxigênio e afinal não estava. É, galera, nosso barco tá ruim demais. Nosso barco tá muito ruim, galera. Muito ruim. Deixa eu dar um manobramento aqui. Apontar naquela ali. Cara, eu espero de cora. Caraca, não dá pra gente passar aqui. Eu espero de coração que naquela ilha tenha scrap metal. A gente vai ficar aqui agarrado, galera. Deu. Ih, agora do outro lado. Deu, deu. Vai, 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 vai. Boa, boa, pinguinha não. Boa, pinguinha não. Vamos ver que horas são. 4h46. Beleza. Começa a escurecer mais ou menos mais 6 horas. Eu quero, antes de montar o nosso shelter e coisa e tal, eu gostaria de. Nossa, que travada. Nossa, essa ilha é gigante, galera. Essa ilha é gigante. Com certeza vai ter esse painel aqui, essa telha, pra gente colocar no nosso barco. Eu vou deixar o barco na direção de onde eu vim, pra eu saber aonde eu vou. Eu acho que a próxima ilha agora ela fica para a esquerda um pouquinho. Não tenho certeza. Ih, tem containers aqui. Nós já viemos nessa ilha? Nós já viemos nessa ilha aqui? Bom,
O container me é familiar, galera. O container me é familiar. Pode ser. Pode ser que a gente tenha vindo. Vamos dar uma olhada aqui rapidamente, rápido. Ué, mas cadê a porta dele? Ah, vou testar aqui uma coisa, galera. Vou testar uma coisa. Vamos ver se a gente consegue quebrar a porta do container. Quebramos. Quebramos. Tá, quebramos e aí? Ué, mas quebramos, mas não dá pra pegar, e aí? Será que a gente consegue quebrar o container em si? Olha! Quebramos o container, galera. Vou tentar pegar ele com a mão vazia pra ver. Nossa! Caraca! Ó, galera, não viemos nessa ilha, não viemos nessa ilha. Já achamos aqui um scrap metal. Que eu não vou ficar andando com ele sendo a cacunda. Outro, galera! Beleza, fechou! Fechou! Era o, essa ilha era, tipo, parecia que ela sabia o que ela tava esperando, o que a gente tava precisando, né? A gente tava precisando de duas telhas e aqui está as duas telhas que a gente tanto queria. Ó, agora ele ficou estabilizado, galera. Agora nosso barco, a gente tá com um barco de gente. Eu fiz errado, peraí. Eu quero ver como é que tá meus status, tá tudo tranquilo. Eu só quero dar uma andadinha. Que é pra ver como é que ele vai ficar. Pera aí. Deixa eu só tirar ele daqui. Que eu acho que agora ele vai ficar estável, galera. Eu acho que agora ele vai ficar estável. Assim eu espero, né? Assim eu espero. Ih, caraca. É, galera, estabilizou, estabilizou, ó. Estabilizou, estabilizou fácil, estabilizou hard. Voltou a ser o nosso barco de antes. Voltou a ser o nosso barquinho. Aqui a gente pode colocar o bote. Mas ele vai fechar, porque ele vai sair. Conforme o barco pula, o bote vai sair dali, não vai dar. Deixa eu fazer aqui uma coisa rapidão. Caraca! Ah, mas eu tenho aqui, ó. Cara, o cara prevenido vale mais do que 5. 7 horas. Eu vou dormir. Sleep. Pra gente ver. Pra gente continuar a nossa rodada aqui em volta da ilha. Pra ver de qual é, galera. 4h46. Deixa eu ver como é que tá nos status. A gente tá com 3 de sede. 3 de sede. O que a gente faz com 3 de sede? Eu tinha visto uma plantinha pra gente pegar e comer. Olha ela aqui, ó. Por quê? Essa plantinha ela já mata a sede e a fome. Ó, 3 de sede e 2 de fome. 2 de sede e nada de fome. Tá ligado? Essa a plantinha é muito boa, ela é muito eficaz. Ela tira um de cada, o que torna ela uma coisa mesmo excepcional. Bom, tô com 2 de sede. Então, beleza. Eu não vou usar muito meu machado. Vou usar agora nossa machete. Porque machado a gente tem bastante lá na nossa base. Eu tô com medo de tá batendo no barco, galera. E quebrar ele, tão ligado? É triste também a gente quebrar um barquinho desse. Pronto, tudo full. Eu vou esperar amanhecer aqui, galera, pra gente poder ver de qual é. Então, quando amanhecer, quando for 6h10, eu volto. Bom dia, flores do dia! Cara, nunca me canso de ver esse pôr do sol e é sempre na hora certinha esse pôr do sol, esse nascer aqui do sol. Eu tô incomodado, galera, porque eu consigo quebrar esse container. Olha só, mas eu queria muito. Olha, vai quebrar, olha a parte de cima, quebrou.
Eu queria muito tirar as partes deles para fora, tipo, levar embora para mim, pra gente ter uma casa de container, ia ser algo extraordinário, ia ser algo bizarro, bizarro? Não, ia ser algo lindo, algo bem interessante, e aí, Siri Cascudo? Bom, vamos dar um rolê aqui em volta da ilha, porque eu acho que essa ilha vai ter mais itens para nos dar, galera. Ou madeira lisa pra gente fazer a nossa casa, ou mesmo lona, ou mais telhas, que vai ser bem útil pra gente. Vamos dar uma rodada aqui, maroto, ó, mas, eita, beleza, eita, travação, hein, e eu quero matar um tubarão ainda, galera, mas não seja, eu trago ele, puxo ele pra fora do mar e coloco ele em cima da nossa casa de enfeite, tão ligado, né? Mulher, colocar o tubarão em cima da nossa casa de enfeite vai ficar bonito, eu tô ligado que o nego vai começar a querer fazer isso aí agora. Ai, caraca. Olha, galera, eu acho que aquela ilha lá é a que falta da gente ir. Falta uma ilha pra gente visitar apenas. O que, caraca, aí depois nós vamos colocar as ilhas da comunidade, das comunidades Strand Deep, que tem ilhas muito maiores do que as oficiais, galera. Sério, ilhas da comunidade são coisas gigantes, repletas de loot, repletas de florestas. Tem floresta, parece a floresta amazônica, aquilo ali. Sério mesmo, não tô falando de pilha não. É verdade. A ilha da comunidade. Opa, mais scrap metal aqui. A ilha da comunidade são ilhas. Nossa! Essa aqui é a ilha do Korrug Metal. Eu sei, galera. Corrugated Metal. Mas eu gosto de falar scrap metal porque é dos jogos de sobrevivência. Sempre fala scrap metal. Bom, e nosso vídeo tá ficando grandinho, galera. Já passou de 20 minutos aí, ó. Há muito tempo que eu sou amigo de vocês. Vamos terminar de dar uma olhada nessa ilha pra gente ver o que a gente acha de novo aqui, que eu tenho certeza que nesse pedacinho aqui de ilha vai ter algo bom. Ou não, ó. Eu acho que o nosso inventário... Nosso inventário, ele deu uma esvaziada. A gente tá conseguindo fazer essas ilhas todas. Por quê? Porque nós construímos, galera. Nós conseguimos colocar duas partes ali no nosso barco, o que foi excelente pra gente. Caraca, nosso barco tá muito blindão. Eu acho que lá na nossa casa tem mais 5 boias. Se a gente encontrar mais alguma coisa, dois barris, três barris ou dois pneus, nós vamos tentar levar lá pra casa, que é pra gente poder usar e aumentar mais duas partes, né? Pra não aumentar só uma parte e ele ficar desproporcional, ficar torto, o que nós não queremos. Nossa, pensei que era uma gaivota gigante, galera. Eu juro que eu pensei que isso aqui fosse uma gaivota gigante. Temos isso aqui para dar uma explorada. Eu espero que o tubarino não esteja por aqui. Opa. Fita adesiva. Fita cola, igual diz em Portugal. Vamos voltar. Opa, ali. Eu deixando madeira lisa. É madeira lisa aquilo ali? Stick. Beleza, galera. Esse nosso vídeo, então, ele vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado e terão dois vídeos de Stranded Deep então, galera. Se gostaram da novidade, deixem já aquele super like. Eu ia passar apenas para um vídeo por dia, ou às 7h30 da manhã, ou às 11h30 da manhã, ou às 7h30 da noite. E afinal, eu vou deixar nos dois horários, galera. Então é isso. Muito obrigado a todos que assistiram. Passem no canal, que no canal não é só vídeo de Stranded Deep. Tá saindo... Nossa, engasgado. Tá saindo outros vídeos de outros jogos nesse intervalo dos dois vídeos de Stranded Deep. E é isso, pessoal. Muito obrigado a todos que assistiram. Aquele super abraço. Fiquem bem!